malta, bem-vindos aqui a mais um vídeo. Hoje andamos, vamos andar, não andamos, vamos andar aqui com o amigo Leandro. Podes dizer olá, pois. Como é que é, pessoal? Bem. E ele trouxe um carro que hoje, mais do que o conteúdo para o canal, que eu gosto sempre de fazer, isto é uma curiosidade pessoal. Não é um GTI? Não é um GTD? É um GTE. É um GTE. A marca diz 50, aqui marca 40, yeah. Mas faz... Boa! Nossa, o carro é fixe, meu. Pai, é muito fixe. E a gasolina, supostamente, ele também está limitado aos 230. Mas já não está. Já não está, mas é, a gente já lá vai, a gente já lá vai. Estamos aqui a chegar à Alemanha e vamos fazer uma coisa, vamos para lá elétrico, para cá a gasolina. Isto é 100% elétrico. 100% elétrico. Ele dá um solavanco que é tipo, parece que é trocar de mudança. E é? É? É estranho. É estranho. Ele disse ainda mesmo. E é, olha lá. Ele chega aí e não pode dar mais. Ah. Yeah. Filmei aqui carrinhos que eram vergados por isto.